O eixo Lisboa-Estoril pode ser percorrido de 4 a 13 de novembro, tendo o cinema como coordenada principal. O agora denominado Lisbon and Estoril Film Festival apresenta este ano o mesmo nível de atributos que fazem deste festival de cinema um dos mais respeitados da temporada de festivais europeus. Como habitualmente, no que respeita à programação, destaca-se a aposta numa oferta multidisciplinar que engloba ciclos de cinema, conferências, concertos, exposições e até masterclasses com alguns vultos incontornáveis do cinema internacional. Em cartaz, estão programadas as tradicionais antestreias de alguns dos filmes mais ansiados do momento. Destacam-se, entre outras, as exibições de Restless, de Gus Van Sant, La Piel del Hábito, de Pedro Almodóvar e de Ides of March, de George Clooney. As últimas longas-metragens de duas das mais polémicas figuras da sétima arte são também objeto de grande destaque e curiosidade. Carnage, do veterano Roman Polanski, e o agitador Melancholia, de Lars von Trier. Ainda no cinema, visita-se a obra do passado e do presente de William Friedkin, Wes Anderson e Leos Carrax, com a exibição de estreias e alguns dos filmes clássicos dos cineastas. Nota ainda para as projeções de Faust, de Alexander Sokurov, Drive, de Nicolas Winding Refn e A Dangerous Method, de David Cronenberg, um dos filmes que tem gerado mais curiosidade nos últimos tempos. Ainda de destacar o leque de convidados do festival para este ano, que darão certamente uma perspectiva mais aprofundada sobre o método e processo criativo da sua arte. David Cronenberg, Paul Giamatti, Matthew Barney, Leos Carrax e o escritor Paul Auster são apenas alguns dos nomes confirmados para o Lisbon and Estoril Film Festival de 4 a 13 de novembro em vários locais de Lisboa e do Estoril.